como sempre faz, o presidente Bolsonaro recuou. Recuou de uma medida provisória que hoje pela manhã deixou estupefatos milhões de brasileiros pelo fato de que ele propunha que durante o período do coronavírus, aproximadamente 4 meses, os contratos de trabalho seriam suspensos, os trabalhadores deixariam de ter salários e teriam uma recompensa negociada com a empresa no valor inferior ao salário que recebiam anteriormente. Felizmente, pela pressão nas mídias, nas redes sociais, pelas falas da oposição, enfim, de toda a manifestação do povo brasileiro, Bolsonaro recuou e retirou esse artigo dessa medida provisória, que nada mais é do que parte da necropolítica que ele vem implantando no Brasil já há tanto tempo. Tirou apenas esse artigo, porque outros artigos permanecem, inclusive aquele que permite a antecipação das férias e que permite também, ou obriga o governo a fazer cursos de capacitação profissional online. Na verdade, é um governo que não tem proposta para o país, é um governo que está completamente baratinado sobre como enfrentar essa grave crise do coronavírus e suas consequências sociais e econômicas. O presidente da República, ao invés de defender a população, defende o vírus, diz que esse vírus não causa nada, que é apenas uma pequena gripe, e, no entanto, a população é que, ao final, vai pagar a conta por todos esses equívocos e desmandos do governo Bolsonaro.